o nosso agradecimento à organização da Comic Con por nos ter chamado para estarmos cá. O meu agradecimento ao Max, que me tem andado a aturar estes últimos dias para prepararmos isto. O meu agradecimento a vocês por terem visto. E agora, vocês gostam de Star Wars? Não estou a ouvir muito. Sim! Ok, ótimo. Então nós vamos mostrar-vos umas bases de combate do que nós fazemos por aqui. Oh, estás roxo? Ficaste roxo? Queres ficar roxo agora durante o resto? Ah, estás azul, ok, ótimo. Então pronto, eu e o Mestre Max vamos mostrar-vos os nossos catais de treino. Ou seja, isto é o que nós fazemos para ensaiar, para treinar, para tirar o pó. Jedi ready? E atacas-me a que zona? Sim senhor. Zona 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Estás pronto para defender? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Um salve de palmas para o Max, faz favor. Sabes Makashi, Max? A segunda forma de combate? Sim, senhor. Começa com uma velha verdade. Estás pronto para me atacar? Vamos a isso. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Calma que eu estou a ficar sem palco. Não, não podes chegar mais para a frente, que agora estou a recuar. Então, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Espetacular. Uma salva de palmas. Queres-lhes mostrar uns twirlzinhos? Coisa gira. Ok. Isto é aquilo que nós chamamos o Mob Yanny. Só uma coisa um bocadinho parva de se fazer, mas quando se aprende fica giro. E o que é um X-Twirl, Max? Consegues fazer um X-Twirl? Ok, cá estamos nós com os nossos X-Twirls. Consegues invertê-lo, Max? E pronto, para cima eles vão. Uma salva de palmas para o Max, que não está habituado a fazer estas coisas. Isto não é contigo, pois não? Mas pronto, mais uma vez, obrigado por terem visto a nossa pequena performance. Se quiserem aprender um bocadinho mais sobre combate com sabre de luz, nós temos uma banca ali atrás do Chiquinho. Portanto, não é no Chiquinho, é atrás. Estamos ao pé da CBUI. E se quiserem falar um bocadinho connosco, trocamos os contactos e damos um bocadinho de treino, está bom? Opa, minha voz. Isto é um cardio. Mas pronto, obrigadíssimo pessoal, vemo-nos por lá. Vocês lembram-se do que é que nós fizemos no início? Ah, ok, então não temos que mostrar outra vez, ótimo. Então é assim, nós já vos mostramos um bocadinho as nossas bases, o que é que nós vamos desenvolver, o que é que vocês podem aprender connosco também. Mas nós agora vamos falar um bocado sobre o processo de criação de uma coreografia. Não é uma coisa evidente, claro que existe alguma probabilidade de se magoarem. Aliás, vocês não repararam, mas nós magoámos um bocado, a tua sangrado o dedo, ele arranhou-se. Mas pronto, nós depois damos-lhe um beijinho e fica tudo bem. Entretanto, Max, vamos mostrar-lhes um bocadinho como é que nós desenvolvemos a nossa coreografia. Então pronto. A ideia base estava lá. Ele é um bom da fita, eu sou um mau da fita. Liga ao sábado, vamos mostrarmos. Pronto, assim é mais facilmente identificar. Estás cor-de-rosa? Alguma coisa que nos queiras contar, Max? Ok, ótimo. Azulinho, ótimo. Entretanto, a ideia era muito simples. Ele é mau, eu sou bom. Não, ele é bom, eu sou mau, assim sim. E, portanto, eu chego aqui para chateá-lo. Fazia todo o sentido ser eu o primeiro a atacar e, portanto, eu ataco-lhe às costas e ele segue para o movimento mais fluido, que é à minha frente, vai para trás de mim para me tentar acertar num sítio onde eu não esteja a defender e, por fim, vem à minha cabeça, opa, não, e eu desvio-me. A importância de nos desviarmos aqui é muito simples. É para termos tempo para respirar. Isto é o nosso aquecimento, por assim dizer. Com o tempo para respirar, o que é que acontece a seguir, Max? Lembra-me? Ah, pois é. Portanto, nós agora temos um momento de subida de tensão. E a ideia é muito simples. É, eu ataco-lhe à cabeça,
mais um toque. Esse, e termino com um ataque às pernas. Porquê? Fica giro. Se vocês estiverem a gravar um vídeo, ficam com um movimento mesmo já nota para mostrar aos amigos. A seguir, eu continuo o meu ataque. Vou abaixo outra vez, acima, e ele aqui de posta. Um, dois, um sítio bom para parar, mas vamos continuar. E aqui paramos. Porquê que paramos aqui? Mais uma vez, momento de foto, vocês estão todos entretidos a ver o vídeo, é uma coisa um bocadinho, digamos, diferente, separamos. Ok? E agora já existe tensão, já vimos que eu ataco à bruta, ele ataca à bruta também. O que é que vamos fazer a seguir, Max? Um universal. Ora bem, universal é uma coisa muito gira, mais uma vez para adicionar um bocadinho de pimenta a uma coreografia. É fácil, é rápido, só não dá milhões ainda. Pronto. E por fim, para continuar, fazemos mais uma coisa gira, que é aquilo que nós chamamos de Lobiani. Não faz sentido nenhum, é muito giro e acaba num strike. Ok, pronto. Vamos tentar fazer outra vez. Vamos fazer outra vez. Então. Não te acertei na mão, não? Opa, obrigado, sim. Não sei quem é que foi que gritou, mas obrigadíssimo. E a seguir? Ah, tu vais-me fazer força. Oh, não. O vilão vai perder? Não, não vai. Eu atiro-o para trás. Defino alguma distância. Lembro-me do que é que os meus mestres me ensinaram. E meto-me numa posição de guarda baixa. Porquê? Para termos mais um momento de giro para o vídeo. Vamos a isso, Max. Olha que giro. Não foi? Eu subi a minha perna, ele atacou-me, oh, obrigado. Ele atacou-me, eu defendi-me, muito a giro, e a seguir, eu vou atacá-lo. Ataco-lhe a perna, ele vai atacar-me, ataca-me ao braço, não, não, não. Um, dois, três, quatro. E ele cai, idealmente, sem acertar. Opa, o que é que a televisão te fez, pá? Já na coreografia foi duas vezes, vamos para a terceira. Mas pronto, não há duas sem três, ela está inteira, não lhe magoaste os sentimentos, pediste desculpa. Dá-lhe um beijinho, não dói dói. Não? Dá-lhe lá um beijinho, não dói dói. Pronto, assim sim, amigos comandantes. Ele levanta-se, à gargalhada, a intimidar. Ai, não, não, a mim não me intimidas. E portanto, um, dois, três, quatro, chega atrás, vai para o cinco. Giro, mais uma vez, momentos giros para o vídeo. Ele segue, ele mostra a força dele. E agora sim, empurra-me. E um, dois, três, quatro. Vai para baixo, vai para baixo, vai para baixo. E mais um. E pronto, uma última colisão. Acho que esta é das últimas que nós fazemos. Ele vai-me acertar. Oh, ah, minha barriguinha. Ainda bem que ele foi com a lâmina, senão era pior. Mas pronto, eu nesta parte caí ao chão. Algo assim. Ah, caí! Ele virou-me costas. Quando me levanto, só para, pronto, para também mostrar que o lado negro da força é fixe, faço isto. Ele sabe quando é que eu estou a fazer isto, mesmo de costas viradas para mim, porque sinalizei com a perna. E eu a seguir digo, ah! E ele sabe que eu puxei o braço para baixo e, portanto, é a deixa dele. Por fim, eu ataco uma vez à maluca. Oh não, não, por favor não. Pensa nos meus filhos, que eu não tenho. Ah, ele sabe que eu não tenho filhos. Ah, e eu morro aqui. Eu morro aqui. Obrigadíssimo pessoal, mais uma vez, por nos terem visto, por nos terem aturado principalmente. Mais uma vez, se quiserem, podem nos visitar lá ao fundo, aprender umas coisas destas também. Obrigado à Expo Cosplay, ao Hugo, à Comic Con Portugal. Eu acho que os júris ainda estão a deliberar. Portanto, se vocês quiserem, nós podemos mostrar mais uns truques. Achas que sim? Sim? O que é que lhes queres mostrar? Sorezo, talvez? Não queres fazer sorezo? Não consegues fazer sorezo? Pá, mas tu fazes umas cenas tão giras com o Sábado de Luz. Tenho certeza que não consegues fazer um sorezozinho? Ok, isso é um X-Ball para a frente. E isso é um X-Roll para trás. Ok. Espera aí, pega tu. Vamos-lhes mostrar uma cena gira.
relação. O Henrique está aqui a mostrar-nos como é que ele faz aqui um eixo invertido, um X invertido, para frente. Ele praticamente anda de frente com o X, fazendo um criss-cross, como se chama, aqui no grupo de Sarawas. E enquanto ele está a andar em frente, ele vira-se de costas e mantém o invertido, praticamente mantendo o mesmo movimento, só que ao contrário para nós, a nossa perspectiva, a nossa onda. Vá lá mais uma vez, então, vou explicar. Ele vai devagarinho e vai fazendo de frente, e depois, a meio do movimento, vira-se de costas e continua o movimento na mesma direção e no mesmo sentido. E fazendo outra vez. O Biane invertido, consegues fazer? Não, isso é normal. Uhum. Um bocadinho. Eu acho que ele vai nos mostrar um Biane invertido que eu ainda não percebi como é que funciona. Mostra-nos. É isso? É isso? Então, isso é o normal. Fizeste há bocadinho. E estás confuso. E não sabes como é que se faz. Então mostra-nos um ABN normal. Eu acho que o pessoal gosta mesmo. Isto não é giro, pá. Agora imaginem levar uma cacetada disto. Pronto, é menos giro. Mas ele faz rápido. Ora, quanto mais rápido ele faz, mais vai doer. Se eu fizer uma coisa destas... Ah, falhei. Ora bem, queres mostrar-lhes um bocadinho mais do universo, se calhar? Ora bem, vocês lembram-se que nós temos falado disto, que é uma coisa muito fixe e que se faz muito rápido? O que é isto, Max? Isto é um movimento que é igual para os dois lados. Portanto, se nós aprendemos, basta nós termos aprendido uma vez, independentemente com quem nós estejamos a fazer, desde que eles saibam também exatamente o mesmo movimento, a coisa é exatamente igual. Independentemente de quem começa, por assim dizer, o movimento é o mesmo para os dois lados. Ora, uma... Opa! Mudaste de distância para Makashi. Achas bem intimidar-me assim? Ora bem, e mais uma. Ótimo. Por fim, eu vou mostrar uns trolls, se calhar. Uns trolls. Ok, plano de trolls. Trouxe só para ter coisas mais giras para indicar, para fazer quando tens uns projetos maiores. Até é melhor quando tens mais gente numa coreografia. Quando temos equipas 3, 4 até, quando uma pessoa vai abaixo, a coisa mais gira de fazer é dar um troll a alguém para apanhar um sabre a meio e até utilizar os dois sabres ao mesmo tempo. Ou quando ele finge que estraga um dos seus sabres e tenta utilizar um sabre que ele tem com ele. Praticamente, um dos trolls mais básicos é o troll backhand. Eu estou no chão, ele pede pelo sabre, ele põe o braço à frente e agarra e utiliza o sabre. E entra no modo Jarkai, em que ele utiliza ambos os sabres para combater. É um estilo de combate muito complicado e para fazer uma coreografia com isto é difícil. O mestre Jarkai, epá, é um show fantástico. Dando as piruetas com os dois sabres e normalmente quando tenho dois de cor diferente, um agarrado um ao outro, fica uma beleza. Um outro método que eu costumo fazer é mudar de sabre a meio. Uma coisa que nós temos feito em algumas das nossas técnicas. Praticamente, este aqui é mais uma defesa de postura. É para praticamente mudar a postura que ele tem. Este movimento está com o seu sabre apontado para a frente, para os seus oponentes, e ele quer mudar para uma backhand. Então ele faz um simples, que a gente gosta, fica giro. E depois a posse final é o que mais fica giro nas fotos. Júris, quanto tempo ainda mais? 8 minutos. Alguém quer subir ao palco para aprender? Ora, meus amigos, quem é que nós trazemos? Estou a ver muitos dedos no ar. Ora, temos ali atrás um amigo nosso. Vem cá, está a dar pelos escuros. É só por questão que é preciso ter barba para fazer isso. Não, estou a brincar. É mais uma questão de... Imaginem.
Ele é um bocadinho mais velho, ele está à nossa altura, portanto é mais fácil ensinar-lhe a ele. Com isto em mente, se quiserem treinar connosco, podemos encontrar-nos ali atrás daqui a um bocado e treinamos convosco, está bom? É só mais porque os sabes também, isso não é um bocadinho pesado até? Achas que tu com 10 anos... Fábrica Jedi ou Oficina Jedi? Pronto, tens um deles? Ok. É uma brincadeira diferente. Ora bem, Max, queres instruir tu? Ok. Hoje começar com uma base que já tínhamos explicado aqui antes, que é o Shisho. É a base mais simples de lutar. Conheces? Primeiro, vamos estar aqui, vamos chegar aqui próximo daqui do outro mestre que vai te ensinar a tua. Segundo, as pernas têm que estar iguais, assim, espelhadas. Assim. Assim estamos de frente, um por um. O primeiro ataque que vamos aprender é sempre à cabeça. Isso acaba com qualquer pessoa no combate. Então, ele vai atacar-te à cabeça dando um passo para a frente e tu vais dar um passo para trás, chegando este mesmo. Ele atacar, mas ele é dos bons da fita, ele não ataca primeiro. Então muda de sábio. Pronto, então assim ele já pode atacar. Ok, então ele já pode atacar, pronto. Então, vai atacar primeiro. Tu vais dar um passo para a frente, chegar o sábio para cima e bater. Ok? Estás pronto? Ok. Um passo simples. À frente, com um ataque. E... muito bom. Mantém. Isso. A defesa. Boa postura. Estar aqui agarrado. Isto aqui todo esticado para a frente. Mesmo pressionar o oponente. Não deixar espaço para respirar. Vamos para a base de 2. Com certeza? Não parece com certeza. Esta perna vai chegar para a frente. E vais tentar atacar do mesmo lado que a perna vai. Vais tentar chegar aqui e bater ao ombro dele. Vamos lá. Pau. Muito bom. Estás um bocadinho torto. Mas pode. Perna com as direitas, com orgulho. Vais atacar. Vamos mesmo. Para ele. Ele não está a se aguentar. Vamos lá. O ataque 3. Vais fazer a mesma coisa. Vais para outro. Vais dar a volta por cima da cabeça. E isso. Muito giro. Vais ensinar um 4? Acho que eu consigo fazer um 4. Vocês fizeram um 4? Ok, mas não. Vocês fizeram um 4, tens certeza? Vais tentar? Ok. Vais tentar fazer o seguinte. Vais chegar dentro do carro, tomar a esquerda e ficar pronto para pressionar no peito dele. Pronto? E enquanto ele faz isso, vais dar um abraço muito forte a ele, com o sábio luz às costas dele. Está bem? Isso. Pronto, um passo à frente, 1, 2, 3, devagarinho. Isso, vamos lá. Vamos dar mais um passo para trás. Take 2, vamos lá para trás, vamos lá, amigos. Prontos? Ok, 1, 3, isso. Vamos fazer 4, pronto. Devagarinho, então, chegando o sapo para trás e depois bater às costas dele. 1, 2, 3 e vamos. O braço vem aqui, assim, em frente, e ele vai ficar... Simplesmente, deixa assim, não. Isso. Mas essa for no peito dele. Assim fica um confronto, mesmo ao corpo dele. Agora 5 e 6, para o final. Vamos dar uns ataques às pernas. Vais agora seguir em frente e bater na perna dele direto. E aí, quase que é isto, com isso. E 6, bater na outra perna. Vamos lá, mais um passo para a frente e... Muito bom. E é isto então que nós temos a base no Shisho. Para depois aprender a defender, tens que pagar o microtransaction e é ali ao nosso lado. Usar assim mais brincar. Pode vir ter connosco que nós ensinamos depois a forma de combate. Isso é para toda a gente que quiser aprender depois a combater. Tem todas as aulas lá atrás, nos damos tudo o ensino que vocês quiserem. Como é que gostaste? Uma grande...